aí, qual é a dele? Ele cresceu em Oakland, mas nasceu em... É o seguinte, ele tem rondado o IRC do DedSec e tem credibilidade. Achei que seria uma boa fazer um teste. E escolheu o mais difícil, né? Ninguém nunca conseguiu apagar o perfil do CTOS. Quero ver se ele é esperto, teimoso ou os dois. Preciso de proteção! Preciso me esconder! Por ali! Vou verificar. Volta para o abrigo! Droga, eu tenho que avançar! Não era isso que eu esperava! Serragem! Onde é que estão os meus reforços? Já fiz isso antes. O CTOS marcou ele como principal suspeito num roubo high-tech. Ele cumpriu pena? Serviço comunitário, sem prova suficiente. Só a palavra dos algoritmos preditivos do CTOS. Mais uma vez no sistema? Sempre no sistema. Puta merda! Ele mandou ver. Não vamos ter muito tempo até o backup começar a rodar. Tá no corredor aquecido? Deve estar uns 120 graus lá dentro. Podem tirar o chapéu. O cara surpreendeu. Chegou tão longe. É como encontrar o nível secreto da vaca. Tô bem. Sai de cima. O babaca que fez isso vai pagar. Vamos nos separar. Se espalhe pra procurar. Isso não precisa terminar em violência. Vamos parar da zoada, hein?